E o próximo jogo da noite é o Efeitos Sonoros. A gente vai precisar de 2 voluntários para participar desse jogo. Eles vão ficar sentados aqui e vão só fazer os efeitos sonoros. Então, 2 voluntários, vamos ver? Luz na plateia. Vai ser mais? Uma salva de palmas pra ela. Daniela, e você é? Dora. Dora, então, eu vou explicar a cena. Dora, você vai fazer os sons do Marcelo Cavalcante. E você, Dani, vai fazer o do José. Então vamos na barbearia. Vai ser o seguinte: José é um cliente muito antigo da casa, um cliente que vai sempre e hoje está muito incomodado com o seu cabelo. O Marcelo é o seu cabeleireiro fixo, que sempre corta seu cabelo, mas hoje você quer algo diferente. E ele vai tentar novos equipamentos, novos cortes, o que seja. Tá? Vamos ver como é que termina esse corte de cabelo com vocês, o Efeitos Sonoros na barbearia. Eu tenho a dúvida. Vou te dar esse. Valendo. Opa! Seu Joaquim? Fígaro, Fígaro, Fígaro! Seu Joaquim? Opa! Vou cortar de novo. Posso começar? Claro, por favor. Não tem aquela almofada de pum que nem da outra vez, não. Não, pode sentar, não vai fazer. É de pum, almofada de pum. Vem, mas aí, Olha, duas! agora senta de novo que você vai ver o que vai acontecer. Uma taxinha, machucou. Vem, vou pegar na minha bolsa aqui. Saco de grito! Agora sim, vou jogá-la no chão. Nossa! Nossa! Abriu um furo no andar de baixo! Dá pra jogar a bolsa pra gente! Nossa, voltou mais pesada! Agora sim, minha tesoura, veja o barulho que ela faz! É só botar um pouco de óleo, Nossa, até o óleo grita aqui! Eu tava pensando em cortar aqui. O cabelo, sabe o que acontece? Ele tá tão grande que quando bate, quando vira ele muito rápido, olha o barulho que acontece. Nossa, Israel! Tira uma propaganda, ó. Deixa eu ver o que acontece, deixa eu mexer pra ver que barulho faz! Pega aquele saco de grito, traz aqui! Pega esse saco de grito! Isso aqui pra você, obrigado! Eu já queria me despedir desse saco há muito tempo. Agora, calma! Peraí, seu equipamento não fica naquele armário ali? Fica! Posso abrir? Não, deixa que eu abro. Não, olha o que você quer fazer. Então tá. Uma nova prateleira. Está vendo isso? Segura. O que é isso? Liga esse botão aí que você vai ver. Esse aqui. Só faz esse barulhinho bonitinho. Ah não, a voltagem tava 110, tem que botar 220, aí vai ligar. Ai, minha espada Jedi! Isso não é pra mexer! Olha só, eu quero botar uma valeira. Tá ok, por favor. Agora sim vou ligar essa super máquina que ela corta o cabelo em 3 segundos e ela faz um barulho super agudo. Veja! Filho da puta! Faça essa porra. Já sei. Ah, um saco de silêncio! Vou botar ele dentro. Nunca mais a gente vai ouvir esse som. Nem no chão caiu. Vamos ao corte. Vou fazer o corte super rápido. Agora, veja! Olha o barulho! Seu telefone. Ah não, vou botar uma música aqui, é melhor. Veja. Agora não vai. Uma salva de palmas.